Olha essa aurora. Que épico, cara. Olha. Louco, né? E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Hoje eu comecei a gravar esse vídeo aqui, rapidinho, né? Antes de postar o próximo episódio da nossa série, pra falar um pouquinho com vocês. Eu queria passar só dois recadinhos, tá, galera? Esse vídeo vai ser bem rápido. Por isso eu peço, por favor, encarecidamente, por favor, não pule o vídeo, não pule pro próximo, assiste até o final que eu sei que vocês vão entender o que eu tô querendo dizer e vai ser bem rapidinho, tá? A primeira coisa que eu queria falar com vocês já logo de início é justamente sobre isso. São métricas do YouTube, tá, galera? Esse é o primeiro tópico que eu queria abordar. Para quem não sabe, o YouTube ele está o tempo inteiro passando por mudanças. E as métricas que ele usa para poder fazer os vídeos, as recomendações, aquilo que vai fazer mais sucesso e aquilo que não vai mais fazer sucesso num vídeo, elas vão mudando também. Então, assim, antigamente, quando um vídeo ele tinha bastante visualizações, né? Óbvio, o que o YouTube ia fazer? Ele ia recomendar mais esse vídeo. Até porque é um vídeo que você sai bem, um vídeo que tem bastante recomendações. Provavelmente um vídeo de sucesso. Então, antigamente, se você entrasse no canal de uma pessoa e essa pessoa tivesse bastante visualizações e você assistisse um pedaço do vídeo e fosse embora, isso já contava como visualização. Então, isso era ótimo para o canal. E hoje já não é bem assim, né? Como assim, Caicedo? Não é bom assistir, aumentar o número de visualizações? Não. É ótimo. Quanto mais visualizações um canal tem, melhor para o canal dele, claro. Mas uma coisa que é muito importante, talvez mais importante que o número de visualizações de um canal, é o quanto esse canal vai ser recomendado pelo YouTube para mais pessoas. O que que eu estou querendo dizer? O YouTube ele tem parâmetros, métricas que ele usa para poder definir se ele vai recomendar o seu vídeo para mais pessoas ou se ele vai dar uma segurada. E uma das coisas que hoje, né, a principal talvez, que mais está sendo usada para poder ajudar o canal de uma pessoa a crescer, não é necessariamente o número de visualizações, mas a retenção. Tá, o que que é a retenção de um vídeo? A retenção de um vídeo nada mais é do que o quanto de tempo que a pessoa fica assistindo um vídeo. Eu tô falando um pouco estranho aqui porque eu tô perdido, tá, pessoal? Eu tô tentando pegar um argentavis aqui pra gente dar uma continuidade na nossa série. Eu vou entrar nesse tópico já já. Mas eu tô meio concentrado em duas coisas, então tem um pouquinho de paciência aí. Mas o que que é a retenção, pessoal? A retenção basicamente é o quanto de tempo uma pessoa ela passa assistindo o seu vídeo. Então vamos dizer que eu abro um vídeo do YouTube, eu assisto os primeiros 2 minutos e eu já fecho. Eu recebi uma visualização, certo? Porém, a pessoa só ficou assistindo um pouco o meu vídeo. Ela não passou muito tempo assistindo esse vídeo e justamente por isso o YouTube entende que o meu vídeo não teve retenção. Pensa, por exemplo, num vídeo de 10 minutos, certo? Um vídeo de 10 minutos que a pessoa assistiu somente 2 minutos. Então ele teve só um quinto da retenção. Ele teve 20% de retenção. Logicamente, um vídeo que teve só 20% de retenção não vai ter tanta recomendação por parte do YouTube para poder ser assistido. Então, o que que acontece? Por mais que a pessoa tenha feito pensado assim, não, eu vou dar uma visualizada no vídeo do cara, eu vou ajudar ele. Mas se você não assistir esse vídeo até o final, pelo menos aí uns 80% do vídeo, então você, vamos dizer assim, não que não seja bom, não seja legal, mas você, vamos lá, você mais atrapalha do que ajuda, entendeu? Por que que a gente pode dizer isso? Eu vou detonar com esse daqui porque ele é nível baixo, 45. Porque tipo assim, pessoal, o YouTube entendeu que o pessoal não tá curtindo o vídeo, entendeu? Então como ele entende que o pessoal não tá tendo paciência para ver até o final, então isso vai dar uma prejudicada no vídeo do cara. Consequentemente, se as pessoas não assistirem o vídeo, elas não vão se ligar no canal do cara também. Então assim, o que que eu estou falando para vocês? Basicamente que para poder ajudar um canal pequeno que está crescendo, se você realmente, né, tem interesse em ajudar um canal,
Eu não tô aqui mendigando, tá? Entendam. Eu só estou tentando explicar uns parâmetros para alguns que talvez não saibam. Ao invés de... Peraí que meu volume tá muito alto. Talvez ao invés de assistir o vídeo do cara, entrar, dar uma visualizada e sair, isso, talvez melhor do que isso seja você tentar assistir o vídeo do cara pelo menos 80%. Ou se não ele todo, né? Ah, mas Kaisaru, os vídeos de alguns canais, o seu principalmente, os vídeos são meio maçantes, são longos, são chatos, eu sei. Talvez os meus primeiros vídeos, talvez esses vídeos aqui de agora, eles ainda estejam sendo um pouco maçantes. Por quê? Porque eu ainda sou iniciante, eu tô começando no canal e... Claro, né? Problemas de comunicação, a qualidade do vídeo não é das melhores, a qualidade do áudio. Então tem muitos fatores, muitas coisas aí que acabam assim, né? Tornando o vídeo um pouco complicado. Eu peço a paciência de vocês, porque eu tô me empenhando para melhorar isso daí. É claro que assim, a qualidade de vídeo, de imagem, de áudio, não vai ser tão logo que eu vou poder melhorar isso. Mas eu quero estar trazendo vídeos mais interessantes aqui pra vocês, mais legais de se assistir, né? Nada muito cansativo, muito chato. Eu acho justo, se o vídeo é chato, você não é obrigado a assistir ele até o final. Mas eu sei que tem gente que tem muito interesse em ajudar canais pequenos e pensa, poxa, eu vou fazer o seguinte, eu vou lá, eu vou visualizar um pouquinho e vou aumentar views pra ele. Não, galera, se não tiver retenção não adianta. Na verdade o YouTube vai entender, tem muita gente entrando no vídeo do cara, mas não tem paciência pra assistir. Então vamos dar uma segurada. Beleza? Aí o que eu peço pra vocês? Duas coisas, pessoal. Só duas coisas eu peço pra vocês. Primeiro, que por favor, tenha um pouquinho de paciência. É, eu sei que os vídeos, eles às vezes são cansativos, tem muito o que melhorar. Mas aos poucos, pessoal, eu vou pegando experiência, os vídeos estão ficando cada vez melhores, eu tô pegando a prática de como gravar, o que fazer, o que não fazer. Esse vídeo mesmo eu tô tentando fazer o mais rápido possível, porque eu não vou ter tempo de editar. Então eu vou soltar ele bem cru, sabe? Mas o próximo vídeo que eu vou gravar na sequência desse, vou gravar hoje mesmo ainda, eu já quero tentar caprichar mais, observar o que eu falei nos outros vídeos, eu vou tentar melhorar, e por aí vai. Eu vou ter que comer. Mas assim, é... paciência, pessoal. Os vídeos do canal vão melhorar, todo canal começa por baixo, é complicado. Mas eu peço que, por favor, assista os vídeos até o final. Faz um esforcinho, dá aquela ajuda pro canal. É claro que os likes são importantes, os comentários são importantes, vou falar sobre os comentários já já. Mas talvez o que mais faz diferença num canal é a retenção. É o tempo que você passa assistindo o vídeo. Eu vou estar tentando fazer vídeos menores, mais carregados, né? Vou tirar aquelas partes que vocês pulam, vamos dizer assim, né? Isso é sabedoria, né? Inteligência da parte, você cortar aquilo que você sabe que a pessoa não vai visualizar. Mas ao mesmo tempo eu peço também pra vocês, que é a segunda coisa, que vocês comentem aí. Coloca aí embaixo, pô, Kaisaru, né? Dá uma resumida, ou então faça coisas mais interessantes, ou então não precisa mostrar tanto disso, ou mostre mais disso, sabe? Talvez eu esteja cortando algum trecho de vídeo que vocês queiram ver. Talvez eu esteja mostrando coisa que vocês não têm interesse em ver. Então coloca aí nos comentários o que vocês querem ver, o que vocês não querem. Não só coisas que vocês querem que eu faça no canal, mas melhorias para os vídeos mesmo, sabe? Tipo, pô, Kaisaru, para de falar tanto. Pode falar, pessoal, eu não ligo. Toda crítica eu acho válida. Danou-se. Um alfa. Corre, nego, corre. Sobe aí. Foi. É um alfa? Eu acho que ele só é vermelho, só. Enfim, então basicamente é isso, tá, pessoal? Eu não vou esticar muito, porque eu acho que vocês já entenderam. Só pedindo aí que, por favor, deem esse apoio, vai me ajudar demais. Eu faço isso daqui, galera, por prazer mesmo, porque eu gosto de compartilhar conteúdo com a galera, porque eu gosto de gravar, não é por interesse pessoal, sabe? Eu penso assim, caramba, tem jeitos mais fáceis de ganhar dinheiro do que com o YouTube, principalmente agora. Antigamente era mais fácil, né? Não era fácil, mas era mais tranquilo. Mas a pessoa, às vezes a pessoa gosta daqui. Então aí é diferente, né? Bom, eu acho que esse assunto já deu. Uma outra coisa importante que eu queria falar com vocês, tá? Eu tô tentando trazer um novo formato aqui pro canal, tá? Não é coisa muito excepcional, não. Basicamente, eu queria estar gravando esses vídeos, iguais esses que eu tô gravando. Só que eu não vou ficar enchendo o saco de vocês pedindo like, tá? Pode ficar tranquilo. É, eu pensei, poxa, entre um vídeo e outro, eu vou estar mais ou menos, óbvio, preparando um pouco o ambiente para que vocês não fiquem vendo
eu catando fruta, coletando recursos, sabe? E aí eu pensei que talvez, vez por outra, eu pudesse estar pegando parte desse tempo para poder gravar um pouco o que eu tô fazendo e a gente mais conversar um pouco, sabe? Um vídeo assim mais rápido, sem muita delonga, sem muito mistério, sabe? Talvez um vídeo um pouco mais chato, sim. Mas um vídeo que a gente vai conversar mais. Conversar sobre os temas que vocês quiserem. Conversar sobre coisas que estão acontecendo. E a ideia não é esticar muito mesmo, tá? E o que eu tô querendo fazer? O último episódio de Ark que a gente teve, eu acho que foi o 6. Eu acho que eu vou deixar ele como episódio 6. Mas esse episódio de Ark, esse que eu tô gravando, eu vou colocar na série, tá? Na playlist. E ele vai ser o vídeo 6.5. Entendeu? Ele vai ser o vídeo 6.5. Vocês vão entender que o próximo vídeo, que é o 7, e é ele que dá a continuidade ao episódio anterior, tá? Mas entre o 6 e o 7, eu vou estar gravando um vídeo assim. Uma pegada um pouco diferente, tá? Pra gente, sei lá, pra gente conversar, pra gente abordar algum tema aí que seja interessante. E o tema interessante de hoje é justamente essas métricas do YouTube, né, pessoal? E essa proposta nova que eu tô querendo fazer. É claro que tem muito mais coisa que eu quero fazer no canal. Não só isso. Mas, deixa eu. Ou melhor, se eu olhar pro sol vai melhorar, né? Pronto. Frente à árvore aqui. Mas, testar esse novo formato, né? Passar mais um conteúdo, vai ser legal. É, se não quiser assistir esses vídeos, se quiser só assistir os episódios da série, tá tudo certo, não tem problema. Mas se vocês assistirem esses episódios aqui, peraí. Vocês vão ter, vamos dizer assim, alguma coisa a mais aí do que aconteceu, alguns detalhes a mais que quem só assistiu os episódios da série não pegou. É mais ou menos isso. Eu tô tendo um pouco de dificuldade para me expressar aqui, mas eu acho que vocês já entenderam. Então é isso, tá, pessoal? É basicamente o recado que eu quero passar para vocês. Vai ter vídeo novo essa semana. Hoje mesmo eu vou estar passando esse vídeo. Hoje é sexta. Eu já vou mandar esse vídeo para vocês agora, tá? Mas eu já vou gravar o próximo episódio. E aí eu vou editar, eu vou carregar. E até terça-feira o episódio, se Deus quiser, já tá no ar, beleza? Eu agradeço muito, galera, de verdade, o apoio que vocês têm dado pro canal. Depois de passou o tempo, eu tive muitas views, eu tive muitas visualizações, a galera elogiou. Eu tô muito feliz, agradeço demais o apoio de vocês. E eu quero encarecidamente pedir que, por favor, continue apoiando o canal. O canal é pequeno, o canal não tem tanto a oferecer agora. Mas eu gosto pra caramba de fazer esse conteúdo da hora, vocês são da hora. E eu quero trazer o que vocês gostam de ver, beleza? Sem mais, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não se preocupe, logo mais sai o episódio 7 na série e eu já vou lançar esse episódio para vocês. Quer dizer, vocês já estão assistindo. Mas, valeu, pessoal. Forte abraço e até a próxima.